Bom, eu coloquei esse título provocativo, para bem chamativo, assim, as 10 razões que provam a veracidade da fé católica. Não que nós aqui necessariamente sejam só 10 razões que provam a veracidade da fé católica, nem que essas 10 razões que serão apresentadas aqui são as melhores 10 razões que provam a veracidade da fé católica. Mas esse é um... Não tem esse nome, eu estou dando agora de opúsculo, um texto pequeno, escrito por um santo, um mártir inglês, São Edmundo Campiano. Foi um mártir na perseguição. Por isso ela sabe. Congregado Mariano. Ele sabe. Eu vi no site da Congregação Mariana lá de Manaus, tem uma parte, uma página dele. Ele é o primeiro mártir do Congregado Mariano. Ah, olha só, que bom. Graças a Deus. Ele, se eu fui meio marqueteiro de colocar esse nome, As 10 Razões, ele não foi muito, né? Um título de livro com 4 linhas, assim, As 10 Razões que Provam a Veracidade da Fé Católica. Mas isso foi um... Aqui, os argumentos que ele vai apresentar aqui são para uma situação bastante específica em que ele estava vivendo. E talvez aqui eu vá falar da vida do Santo Edmundo, mas também tem um... O que me levou, o que motivou a falar um pouco da vida dele foi também um pouco do contexto atual nosso. É comum que se encontre mais objeções aos erros mais comuns. E isso, de certa forma, existe até uma certa regionalização disso, né? Estava conversando até, né, com a Gabriela. Você não vai achar muitos documentos apontando os problemas da RCC, por exemplo, em alemão, porque talvez não tenha renovação carismática na Alemanha. Assim como talvez não se encontre muitos textos sobre, sei lá, o sincretismo religioso em francês, porque isso talvez seja uma coisa... Já em português não, deve ter bastante coisa por todos os problemas do sincretismo religioso, porque é um problema natural aqui do Brasil. E nessa linha, nós temos, e aí eu descobri isso fazendo a pesquisa aqui para aula, nós temos poucas coisas além do básico, além do que se ensina assim para vestibular praticamente, falando dos programas do anglicanismo, né? Ainda que seja uma vertente do protestantismo que bebe muito na fonte do calvinismo e do luteranismo, então de fato teologicamente não tem assim grandes aspectos teológicos e filosóficos a serem debatidos, porque está de certa forma contido na heresia protestante como um todo. Mas tem alguns aspectos particulares da igreja anglicana em si, que nós não... que tem muito pouca coisa em português, né, a respeito. E até marcado por fato, né, agora da rainha ter morrido, ter trocado o rei, fica muito em evidência, né, as catedrais, onde tem as cerimônias, e nós aqui, sobretudo, mais ligados à tradição e, de certa forma, convivemos com pessoas que talvez também tenham esse apego e essa inclinação que a direita tem pela monarquia, que em si não é nem boa nem má, mas existe. Então, qual é a grande monarquia que ainda existe no mundo? É a monarquia inglesa, é uma monarquia que é talvez referência, que se cite como exemplo, veja só, a rainha, o rei agora, mas há muito erro ali, tem muito problema ali. Então, é importante não se deixar seduzir por uma monarquia estável e usar ela como exemplo, olha só, veja como a monarquia é boa, usando como exemplo a monarquia inglesa. Tem diversos problemas lá, e um deles é a questão religiosa. Os reis, né, os monarcas todos, ingleses, né, britânicos, na verdade, são todos anglicanos. Se a linha sucessória oficial, se tiver alguém católico na linha sucessória, ele é cortado da linha sucessória. Porque eles não podem nem correr o risco, né, sei lá, cai o terremoto em Londres, a 21ª pessoa da linha sucessória é católica. Aí morre as 20 primeiras, cai um avião lá, o rei é católico, né, na hora, né, não tem sé vacante para rei. Então, eles nem correm esse risco, não pode.
E, obviamente, o rei e a rainha são os chefes da igreja anglicana. Ainda que, na prática, teologicamente, o chefe seja o arcebispo da Cantuária, de iure, né, pela lei, o chefe é o rei ou a rainha. E, sobretudo no Brasil, a igreja anglicana, na verdade, ela como um todo, né, por ela ter se... até pelo jeito que ela surgiu, ela guarda alguns aspectos muito semelhantes, disfarçados, né, falsamente similares à Igreja Católica. Então, eles têm imagens, eles têm uma devoção mariana, eles guardam os santos, né, os santos até Henrique VIII, todos que foram canonizados até então, eles reverenciam como santos. Não teve nenhuma outra canonização depois, só um rei mártir lá. Mas eles têm santos, os bispos usam paramentos semelhantes aos da Igreja Católica, eles têm padres, eles têm uma missa, eles chamam de missa. Então, não, talvez não aqui entre nós, que estamos mais alertas, mas talvez com quem a gente conviva, e eu, por exemplo, já passei por isso, a pessoa diz: não, eu sou católica e casei na igreja. Ah, é? Onde? Na Catedral Anglicana, lá em Santo Amaro. Então, não casou na igreja, né? Casou na Igreja Anglicana. Não, mas o padre lá é muito bom, né? O reverendo Aldo, eu acho, ele é bem famoso aqui em São Paulo, ele é muito simpático, né? Não casou na Igreja Católica, né? Foi enganado, talvez nem soubesse. Poxa, mas eu fui lá na catedral, era bonita, parecia, tinha uns vitrais. Aquilo lá não é igreja? Não é, né? Igreja. Eu fui pesquisar, fui pegar umas imagens para a gente ver um pouco as semelhanças que tem físicas, estéticas, praticamente, né, da Igreja Anglicana, como isso pode confundir as pessoas e como a gente tem que estar preparado para dizer para as pessoas: olha, te enganaram, não casou na Igreja Católica, né? Se você resolveu casar só para agradar a sua avó, nem isso você conseguiu. Porque nem, numa igreja, nem na Igreja Católica você casou. E o Papa Leão XIII, ele provou numa encíclica, não sei se era uma encíclica, mas enfim, ele provou que o rei Eduardo IV, que era o filho do Henrique VIII, por ter mudado os ritos de ordenação, eles perderam a sucessão apostólica. Então, não é que perderam agora, né? Perderam já nos 1550 alguma coisa. Então, assim, a rigor, quando você vê um bispo anglicano com aqueles paramentos, para nós católicos obrigação dizer: esse sujeito está fantasiado de bispo, porque ele não é bispo, né? Ele está com roupa de padre, ele não é, ele não é padre, não foi ordenado, né? Como se qualquer um de nós aqui, exceto o próprio padre, vestisse uma roupa de padre, saísse por aí fazendo casamentos. Quer dizer, não, vocês não têm sucessão apostólica, não há consagração, não há transubstanciação na missa, né? E eles fazem missa, chamam, entrar no site agora, Catedral Anglicana São Paulo, horários de missa, tem lá, passa a missa no YouTube. Até tirei o print de uma missa deles aqui, vocês vão achar bem interessante. Bom, essa daqui, por exemplo, é a Catedral Anglicana aqui de São Paulo, tá? Se comparar assim com as igrejas construídas em São Paulo de uns, digamos, 50 anos para cá, está até no quartil superior, eu acho, assim, né? Harmônica, bonito, né? Tem uns vitrais ali no fundo, um casamento, é só bem iluminado, uma cruz. Tal qual a Igreja Católica, num casamento, o padre tira selfie com os noivos, né? Que é algo que está aberto ao rito, né? Os costumes locais. Então, esse é o reverendo, né? Famoso. Na missa, veja só, eu cliquei num vídeo aleatório que tinha no canal deles no YouTube, deixa eu ver como é a missa, deixa eu tentar achar a parte da transubstanciação para ver o que ele fala, quais são, se mudou o rito, alguma coisa. E aí, procurando ali no YouTube, eu caí na parte da comunhão e vi que eles comungam de joelho no... Ih, esqueci. Na mesa? Na mesa da comunhão, eles se ajoelham. Mas olha só que coincidência. Vejam só o grupo que estava presente nessa missa e que estava comungando de joelhos. Reconhece as vestes? Sim.
São maçons, né? Estava tendo algum evento da maçonaria, foram todos lá à missa, comungar de joelho para uma hóstia não consagrada. Parece o símbolo do Gmail, né? Espero que eu não me meta em problemas para falar isso. O que vem acontecendo na igreja anglicana, pelo monarca ser o chefe e não exercer essa chefia, e pelo arcebispo da Cantuária ser o chefe na prática, mas não ter o poder de fato, acontece o que acontece com quase todas as seitas protestantes. Eles vão fazendo meio o que querem, fica meio a cargo e a critério, não tem assim, não tem um papa ou um concílio que decidam as coisas, né? Eles têm os sínodos, etc. E o que acontece na igreja anglicana de 30, 40 anos para cá, uma grande influência do liberalismo e do modernismo. E lá não tem freio, né? Nós também observamos essa influência dentro da igreja católica, mas há algum freio, há alguma tradição que é guardada. Lá não, o que se vê é que se não tem uma hierarquia, de fato, de verdade, se não há intervenção divina no limite, meio que pode tudo, e nada é freado. Então, nós temos na igreja anglicana, é até estranho falar, não sei se a palavra de fato poderia até existir, mas tem bispas, né, tem padres, mulheres, padras, sacerdotisas, né? E isso vai degenerando para toda sorte de problemas, né, que vocês imaginam advindos disso. O que acontece com a igreja anglicana hoje, ela está desaparecendo, ela está acabando. As igrejas, as catedrais que eles roubaram de nós, diga-se, estão vazias. Não, eles não têm fiéis, eles vêm inclusive perdendo membros para a igreja católica. E eu vou mostrar inclusive bispos, né? Vou chamar aqui de bispos da igreja anglicana, os mais estudados, né? Os mais cultos, têm voltado para a igreja católica. O Papa Bento XVI, em 2009, até regulamentou como fazer a admissão à igreja católica de sacerdotes da igreja anglicana, porque eles já vêm e já são logo ordenados, são batizados, primeira comunhão, crisma e ordenação, tudo junto, né? Porque o Papa Bento XVI, nesse acordo, estabeleceu que isso fazia algum sentido, né? Já se era provado que havia uma vida ali de séria, de estudo, de conversão, esses padres são dispensados do celibato, né? Se já foram casados, né? Não podem se casar depois, mas se já eram casados, são admitidos mesmo assim. E acho que de 10 anos para cá foram 6 bispos, eu acho, que se converteram. Um deles, inclusive, o antigo capelão da rainha, ou seja, quem dava assistência espiritual direta com a rainha, abandonou a igreja anglicana e virou católico. E acho que no ano passado, eu vou mostrar também, um bispo paquistanês, ele tem dupla cidadania, ele é paquistanês e inglês, que era tido assim como um dos homens mais cultos da igreja anglicana, muito estudioso, dava palestras, escrevia livros, e ele se converteu. Ele é um padre católico. Então ele era um dos mais respeitados bispos dentro da igreja anglicana, e hoje ele é um padre da igreja católica, na diocese de Liverpool, é pároco, celebra a missa ali, porque eles vêm, de certa forma, fugindo do que está se tornando a igreja anglicana, nesse modernismo, nesse liberalismo todo. O duro é, se eles falarem, fui para a igreja católica para fugir disso, agora vai ter isso aqui também, né? Então... Esse é o grande problema, não podemos deixar, quer dizer, nós rezamos para que isso não aconteça, né? Tem outros aspectos que vão aparecendo aqui, mas eu trouxe alguns recortes para demonstrar um pouco isso que eu falei. Então aqui uma matéria do New York Times, Deus salve a catedral, né? O hino deles, Deus salve o rei, Deus salve a rainha. Na Inglaterra, algumas igrejas, né, algumas catedrais estão oferecendo mini golfes e escorregadores gigantes para atrair pessoas para dentro. Aí você vai falar, sim, na pracinha, né, no coreto, na frente da igreja? Não, dentro da catedral. Então, dentro da catedral, um parque de diversões para atrair as crianças, nessa catedral de Norwich, para também atrair gente, né, uma exposição cultural
Faz sentido, né? Uma coisa assim, os quadros de Nossa Senhora, talvez uma exposição de relíquias. Então, eles colocaram aqui, né, um esqueleto de dinossauro dentro da igreja para fazer essa exposição. É, as crianças gostam muito de brincar, então, por que não dentro da igreja, juntar uma coisa com a outra? Então, um mini-golf dentro da catedral, na catedral de Rochester. John Fisher, aquele mártir, né, foi martirizado logo da excomunhão de Henrique VIII, era bispo de Rochester. Ele era bispo dessa catedral, que virou um campo de mini-golf. Virou, não, foi um campo de mini-golf durante um tempo. Né? Aqui, né, várias fotos bonitas. E aí até o padre e a padra jogando mini-golf. Né? Na Catedral de Durham, eles anunciaram com muita alegria que a lua chegou. Então, colocaram lá uma exposição da lua num tamanho enorme para as pessoas irem, né, até a catedral e ver a lua, né, ali dentro. É, e já que tem a lua, também a terra. Né? Estou aqui na Catedral de Peterborough, né, um globo gigante para as pessoas voltarem, né, a frequentar ali a catedral. Como? Gaia. Gaia, exposição Gaia. É, durante a exibição Gaia, né, você pode subir até o hemisfério norte, enfim. É uma igreja bastante aberta, né, não, as regras são bem inflexíveis, então aqui estão todas as sacerdotisas com uma bispa, né? E se pode, se você não tem uma linha bem definida, essa linha pode ir para qualquer lado. Então, também aqui uma foto, né, uma outra foto histórica na Conferência de Lambeth. 6 bispos casados, né, com gays e lésbicas, né, homossexuais. Né? Detalhe para o nome da conta que publicou, né, essa notícia. Também tem para se aproveitar a estrutura, né, das cadeiras estão vazias, não está lá construído já e tá, então vou fazer também um festival de bebidas, que tal, chamar as pessoas ali para dentro. Então esse eu descobri pesquisando, né, existe esse festival Gym and Room Festival na Inglaterra toda e vai andando em várias cidades. Em Londres foi no estádio de futebol, eu acho que em Liverpool foi em um ginásio, alguma coisa assim. Mas em algumas cidades, por exemplo, em York Minster, foi dentro da igreja. Né? Olha que belo casaco brilhante aí. Também lá em Peterborough, onde tinha a lua ou a terra, não sei, também teve, ó, foi mês passado. Né? Eles colocaram as mesas, né, na nave da igreja e serviram as pessoas. E teve agora, semana passada, faz 10 dias, em Manchester. Olha que animado. Todo mundo aqui. Outro exemplo de avanços, de flexibilidade moral e etc, né? Igreja Anglicana pede que escolas deixem as crianças explorarem identidades de gênero. Somos todos amados incondicionalmente por Deus, diz arcebispo da Cantuária, que é o chefe espiritual da igreja, né? Que é esse sujeito aqui celebrando com uma mulher, né? Olha só. De certa forma, machuca um pouco a vista, né, olhar isso, mas não tem transubstanciação, não, nosso Senhor não está presente, então, de certa forma, isso até é só um pedaço de pão mesmo. Saiu uma notícia num site espanhol, 20 anos depois da primeira ordenação feminina na Igreja Anglicana. Então, está aqui, ó, os anglicanos celebram 20 anos das sacerdotisas, metade delas não creem na ressurreição. Fizeram uma pesquisa com elas, né? Eram poucos, então apostasia total. E aqui no Brasil, o movimento é contrário. Tem padres católicos indo para a igreja anglicana. Por quê? Na verdade é um recorte aqui, né? Não é uma amostra relevante, mas o suficiente para gerar uma matéria. Está aqui. Em 2 anos, mais de 2 dezenas de padres católicos migraram para a igreja anglicana. Obrigação do celibato é quase o maior motivo da mudança. Mais fácil. O pé em duas canoas, né? O sim não é sim, o não não é não. Né? Quer ser padre, mas também quer ser pai de família, quer casar. Então, de que jeito? Eu vou para a igreja anglicana, continuo simulando uma missa.
que é o sacramento que eu estou, mas caso, tenho filho, enfim. É, aqui, falando um pouco das conversões, esse é o bispo que eu havia comentado, o que é paquistanês, né, esse Michel Nazirali. Aqui outro, o capelão da rainha. Aqui outro, esse foi esse ano, era o bispo de Chester. Aqui outro, que renunciou à diocese, né, ao episcopado dele na igreja anglicana para se tornar católico. Esse, se eu não me engano, ele veio, se converteu católico e não foi ordenado, vive como leigo, né, apesar de ter já sido um bispo, entre aspas, na outra igreja. De toda forma, a conversão mais proeminente da história da igreja anglicana foi do cardeal Newman, né, São John Henry Newman, né, já foi canonizado. Ele era um professor de Oxford e era um bispo anglicano, e eles iniciaram lá um movimento dentro da universidade para mostrar que a igreja anglicana era apostólica e que ela poderia ser sim uma igreja verdadeira, e que apesar dos rompimentos políticos e formais, ela ainda guardava uma continuidade de certa forma com Roma. Então ele criou esse grupo de estudos. O que aconteceu? Ele se converteu católico. A igreja anglicana não é isso, e deixou virar católico e virou. Não foi ordenado bispo, foi ordenado sacerdote católico, não foi ordenado bispo, mas foi criado cardeal, mesmo sem ser bispo. Então, né, se refere ele como cardeal Newman, por isso, né, esse senhor simpático aqui. O Papa Bento XVI gosta muito dele, né, quando da canonização dele, escreveu coisas muito bonitas, né, o cardeal Newman tem escritos muito bons, que valem ser estudados com profundidade, algo que eu não fiz, sobre a delicada questão do desenvolvimento da doutrina. E ele mostra claramente que isso só existe se o desenvolvimento é em direção a algo que você desenvolve aumentando o tamanho da verdade daquilo que a doutrina sempre ensinou. Então, a doutrina não se desenvolve para se contradizer com o passado. Não tem, até a palavra desenvolvimento não é a ideal, né? Então, talvez devesse ter preparado algum exemplo, mas, enfim, a doutrina, a do matrimônio, vai se desenvolver para melhor, para mais deixar claro a natureza do sacramento do matrimônio. Não para dizer que o matrimônio pode ser entre pessoas do mesmo sexo, por exemplo. Isso nunca pode ser. Então, o cardeal Newman é um terror aí dos modernistas, né? E aí aqui o que eu falei, triste caso da igreja anglicana, os fiéis vão sumindo e os templos vão fechando. Tem casos de catedrais daquelas que eu mostrei, que em alguns casos ela nem pertence mais legalmente à igreja anglicana. O terreno foi vendido, foi passado, porque não tinha como sustentar, porque não tem fiéis, não tem padres, não há vida, né? Não floresce ali. Bom, desse panorama atual da igreja anglicana, para poder chegar na vida de São Edmundo Campion, né? Até ia perguntar para a madre, se ela deve saber, né, a questão de traduzir nomes, né? A gente hoje fala Charles, Elizabeth, mas os nomes, a gente sempre traduziu os nomes, né? A gente fala Rei Carlos, né? Rainha Isabel, Rainha Maria, Mary, Elizabeth. Agora, então são Edmundo também, né? Você vai procurar a excepção Edmundo. Mas a gente fala Edmundo. Né? Henrique VIII, não é Henry VIII. A madre deve saber qual a regra aí, mas ela não está presente. Voltando às origens um pouco do anglicanismo, como ele surge? Né? Acho que isso se aprende na escola, está, né? Tá no currículo básico ali de história. O que a gente sempre ouve é: o rei Henrique VIII queria se divorciar, o Papa não deixou, ele então criou a própria igreja. É isso, mas não exatamente isso, né? Ele se casou com como era o nome da primeira esposa? Não, essa era a segunda, né? Ele se casou com Catarina de Aragão, filha da Isabel de Castela, do Fernando I, Isabel a Católica, né? Vai ser bom você ser um rei e seu epíteto ser a católica, né? Isabel a católica. Teve a filha, Catarina de Aragão, que foi se casar com... Na verdade, ela não se casou com Henrique VIII, casou com o irmão dele. Esse casamento não foi consumado,
e o irmão logo morreu, antes da consumação do casamento. Então, o Henrique VIII pede ao Papa para se casar com Catarina, ele herda a coroa, e pede para se casar com a Catarina, alegando que, bom, se o casamento não foi consumado, eu não estou casando com a minha cunhada, eu estou casando com uma solteira qualquer. E há muito convencimento, o Papa entende que isso é justo e permite que ele se case, então, com a Catarina de Aragão. O tempo se passa, eles têm uma filha, Maria, Mary, né? Eles têm uma filha, Maria, e só. Ela sofre diversos abortos, vai ficando velha, não tem nenhum filho homem, e o rei Henrique VIII tem diversas amantes e se apaixona por uma delas, né? Ana Bolena, né? A famosa Ana Bolena, e resolve, então, que ele vai se casar com Ana Bolena, porque ela era muito mais jovem, talvez ele tivesse ali filhos homens. Então, ele vai ao Papa e pede anulação do casamento dele com a Catarina de Aragão, alegando que ele não poderia ter se casado com a cunhada dele, afinal de contas, ela se casou com o irmão dele. E o Papa fala, não, né? Há 30 anos atrás você veio aqui e me provou o contrário, e agora é que eu reverto, né? Na verdade, o meu antecessor, porque certamente mudou o Papa no meio do caminho. E essa celeuma resultou no cisma, né? Então, o Henrique VIII falou, bom, então o Papa não manda na Igreja da Inglaterra, quem manda na Igreja da Inglaterra sou eu declaro meu casamento com a Catarina nulo e eu vou me casar com a Ana Bolena. E é curioso, porque depois que ele se casa com a Ana Bolena, ele também se divorcia dela várias vezes e tem diversos amantes e tem vários filhos até que ele finalmente morre. Esse entreveiro, esse episódio gera dois grandes santos, né, da Igreja, São Thomas More e São John Fisher. São Thomas More tem uma aula no Filósofo, em duas partes, muito boa, do João Bula, vale a pena ver, né? É bom também levantar isso aí, talvez o professor Marcelo Andrade, a professora Laura vão falar com muito mais. Desde o cativeiro de Avignon, o Papa, entre as monarquias da Europa, digamos assim, pegou uma fama de que só defendia a França, né? De que ele fazia o que a França pedia. Então, isso esvaziou um pouco o poder papal nos grandes reinos, né? Da Inglaterra, da Alemanha. Então, isso também contribuiu para que Henrique VIII se sentisse confortável para romper com Roma. A filha, ele tem uma filha com Ana Bolena, não tem nenhum filho, tem uma filha, a Isabel I. Isabel I, e quando ele morre, quem assume é a Maria. E a Maria era católica, né? Na verdade, durante um curtíssimo período de tempo, foi um filho dele, chamado Eduardo IV, que é quem de fato autoriza, permite, ou ele mesmo, enfim, muda os ritos dos sacramentos. Então, é com o rei Eduardo IV que eles perdem a sucessão apostólica, que eles perdem todos os sacramentos. E aí, ele logo morre, esse menino, e assume a meia-irmã dele, a Maria, que era católica. E ela, então, volta com o catolicismo como a religião do reino, etc. Volta com os sacramentos, dá liberdade de novo à Igreja, e traz até a Inquisição para a Inglaterra. Então, ela coloca a Inquisição na Inglaterra e começa um período inquisitorial em que estima-se ali nesses, acho que, se não me engano, 6 anos em que ela foi rainha, morreram 300 protestantes, né? E, na verdade, 300 católicos que não estavam cometendo as heresias, e, enfim, nós sabemos como funcionava a Inquisição. A título de curiosidade, a sucessora dela, que vai ser a outra meia-irmã dela, a Isabel I, que vai governar aí por mais décadas, essa sim institui uma perseguição aos católicos enorme. No primeiro ano de reinado em que ela estabelece o anglicanismo como a religião oficial do reino, mais de 50 mil católicos foram ou presos, ou mortos, ou espoliados, né? Qual a fama que nós temos hoje? Rainha Maria a Sangrenta, né? Até tem o drink, que é Bloody Mary, é uma homenagem à Rainha a Sangrenta, né? Drink de suco de tomate, né? Vermelho, sendo que a sucessora dela, que de fato foi a verdadeira sangrenta,
inclusive ela que vai ser responsável pelo martírio de Santo Edmundo. Então, ela morre em 1558, assume a meia-irmã dela, Isabel I, que no começo diz que vai manter a liberdade religiosa, que não vai ter nenhuma religião oficial no reino, mas logo ela, quando ela se sente confortável, sente que ela tem o poder mesmo do reino nas mãos, ela institui o anglicanismo e começa essa perseguição implacável, né? Tem aqueles atos de supremacia, que todo o clero e os professores das universidades têm que fazer um juramento de lealdade à rainha e ao anglicanismo. Tem o ato de uniformidade, que todo mundo deveria participar dos cultos anglicanos e nenhum outro culto, né, nenhuma outra missa, e ser católico passa a ser uma traição à coroa. Não é só uma questão de não professar a religião oficial, era crime, né, era crime de traição ser católico no período da Isabel I. É curioso que um cardeal inglês dessa época foge da ilha e funda na França um colégio inglês para formar padres que iriam depois voltar para a Inglaterra para que a fé católica não se perdesse lá. É o cardeal Allen. Ele funda na cidade de Douai, alguma coisa assim, é algo perto, é bem próximo ali do Canal da Mancha, não é beira-mar, digamos assim, mas é bem próximo de Caen, ali, um pouco mais ao sul. E é nesse seminário, nessa escola inglesa, nesse seminário que ele cria, que posteriormente Santo Edmundo vai estudar. Em 1570, São Pio V excomunga a Isabel I, e aí ela intensifica, uma vez excomungada, ela intensifica a perseguição e a morte dos católicos, né? É bom lembrar, só para ter como referência temporal, a gente está mais ou menos em 1570, no final do século, e teve o Concílio de Trento em 1545 até 1563, né? Teve a revolta de Lutero, protestante, em 1517. Então esse é o ambiente na Europa, e é aí que nasce São Edmundo, né? Ele nasce filho de pais católicos, e logo ele é reconhecido pela intelectualidade, pela inteligência dele. Ele vai estudar em boas escolas na Inglaterra, logo ele vai para a Universidade de Oxford, e ainda que ele tivesse uma religiosidade católica, ele sabia no que implicava isso. E ele não estava disposto a, digamos assim, comprar a briga nesse momento. E ficando em Oxford, ele se forma, vai fazer o mestrado dele e começa a dar aulas. Então ele faz o ato de supremacia, ele jura lealdade, né, a coroa. Ainda que ele sofresse depois, nas biografias dele conta que ele sofreu depois com muitos escrúpulos, né, ele se arrependeu muito, né, de ter feito esse ato. Ele começa a dar aulas e começa a ficar evidente ali a capacidade que ele tinha de arguição, de convencer as pessoas, de estudar. Era um homem cultíssimo, né, estudioso, mas ele percebe que não dava para ele ser anglicano, né, seria impossível. Então ele foge da Inglaterra, vai para o continente, vai para... até inclusive, né, para continuar estudando e dando aula em Oxford, ele é diácono da igreja anglicana, né? Não vou dizer ordenado, porque não tem uma ordenação, mas enfim, ele é feito diácono ali na igreja anglicana, e ele também é algo que ele se arrepende muito. Ele vai para o continente, estuda nesse colégio inglês, no noroeste da França. Peregrina até Roma no final dos estudos dele, vai até Roma, e lá ele conhece os jesuítas, e vê que os jesuítas estão começando a montar uma missão, né, para ir para a Inglaterra, para irem disfarçados para a Inglaterra, entrarem lá como padres clandestinos e irem aos poucos servindo o povo, né, dando sacramentos para a população católica que ainda restava lá. E, de certa forma,
mantendo a fé católica viva dentro da, do Reino Unido, porque, da Inglaterra, porque ela sofreu uma perseguição brutal. Nesse meio tempo, ele é ordenado diácono e padre com os jesuítas, mas aí eles decidem que ainda não é a hora de ele ir para a Inglaterra. Os jesuítas recuam e decidem não mandar ainda uma missão para lá, estava tudo muito sangrento, muito perigoso, e vai para Praga, ser professor em Praga. Ah, então com os jesuítas ele se converte. Então. Isso. Incrível, né? Como as coisas mudam. Então, ele volta para... Ele vai para Praga, dá aula, vira professor na Universidade de Praga, e lá ele vive por 6 anos. Uma vida mais tranquila, até que chega a hora dos jesuítas efetivarem a missão, de fato, de irem para a Inglaterra fazer a sua missão de conversão. E logo o superior, o chefe lá dos jesuítas, se lembra do Edmundo campeão, que estava morando em Praga e que talvez ele fosse bastante útil por já conhecer a ilha, por dominar a língua e por ser bastante eloquente, bastante convincente. Seria um bom apologeta para essa missão. E eles vão até Praga para chamar o Edmundo para subir com eles, e quando ele faz a reunião, no dia seguinte da reunião que se decidiu que ele iria, ele acorda e na cela dele, onde ele morava, estava escrito no batente da porta, né? Edmundo campeão, mártir da Igreja Romana. Então ele já, os próprios jesuítas sabiam que estavam indo para uma missão de martírio. Sabiam que iam lá sobreviver o tempo que desse, dar os sacramentos o quanto pudesse, porque invariavelmente seriam capturados. Né? Só para não ficar essa foto desse bispo triste aqui, eu esqueci de passar nos slides. Então, esse aqui é um desenho do Henrique VIII e da Isabel I. A imagem famosa do Henrique VIII é aquela dele bonito, assim, ele está meio segurando um cetro para baixo, mas acho que ela é muito simpática ao que ele merece. Acho que essa aqui faz mais jus. E aqui essa pobre mulher aqui, Isabel I. E esse é o Edmundo Campion. Já se vê pela iconografia dele o que o espera, né? Uma corda no pescoço. Uma corda no pescoço, uma faca no peito. Nesse desenho ele está até que ok. Tem representações dele que ele era bastante feio, assim. Meio vesgo, tem uns desenhos então um pouco mais inglês. Bom, ele volta para a Inglaterra, então, um navio escondido, entra lá com disfarce de mercador de joias, de vendedor de joias, assume o nome de Patrick, alguma coisa assim, e vai aos poucos descobrindo quem são os católicos. E muito interessante que nas casas dos católicos que viveram nesse tempo, eles passaram a construir pisos falsos, armários falsos, passagens secretas nas casas. Por quê? Porque a qualquer momento a casa poderia ser invadida pelos oficiais da coroa, procurando padre ou procurando católicos. Então, os padres iam rezar as missas escondidos dentro das casas. Ficava sempre um pessoal dentro na missa e um pessoal fora montando guarda, e qualquer coisa escondia o padre, escondia os paramentos, né? Então, ele viveu durante um ano, mais ou menos, dessa maneira, né? Andando, peregrinando pela Inglaterra, mantendo a fé católica viva, rezando a missa, ouvindo confissões. Né? É curioso pensar, né? Porque ele nasceu em 1540, então o Concílio de Trento não tinha começado ainda, mas ele nasce ainda com Henrique VIII católico ainda, sendo agraciado pelo Papa Leão X como um defensor da fé, por ter refutado Martinho Lutero ainda, né? Depois ele vê Henrique VIII ser excomungado enquanto ele estava na escola, e aí assume o Eduardo I, então ele perde todos os sacramentos. Aí ele vai ficando mais velho, vem a Rainha Maria e o catolicismo volta a ser permitido, mas sem os sacramentos, porque eles perderam a sucessão. E aí assume a Rainha Isabel e começa uma perseguição. Então, veja, era
ele nasceu, as pessoas nascidas nessa década, 1530, 40, 50, na Inglaterra, viviam um estado de absoluta confusão. Não saber, não conseguir nem saber mais de fato o que era a verdade ali, o que, que valia ou não. E muitos perderam a fé nesse período, muitos. Então, poucos foram os que ficaram firmes na fé católica, muitos por uma questão prática e de conveniência, não estou disposto a ser mártir, né? Não tenho essa fé tão firme assim, abandonaram e fizeram os juramentos anglicanos que precisavam ser feitos, mas um pouco de catolicismo ainda restava ali, e aí era onde Santo Edmundo ia espalhando a fé. Até que, numa dessas missas que ele estava celebrando, havia um infiltrado que denunciou. Denunciou quando seria a missa seguinte. E aí aconteceu isso que eu falei. Ele estava no que eles chamam de priest hole, né? Ele teve que se enfiar no buraco do padre, dentro da casa, para que não fosse encontrado. Os guardas da rainha viraram a casa que ele estava e ele foi capturado. Ele mais dois padres jesuítas. Foi capturado, foi levado amarrado, né? Eles amarravam os pulsos e os punhos, né? Os punhos e os calcanhares, e jogavam o padre em cima do cavalo, né? Como se fosse uma saca de farinha, e foram caminhando até Londres, né? Foram cavalgando até Londres, e Santo Edmundo ia abençoando as pessoas no caminho, né? Então as pessoas olhavam para aquilo e falavam: nossa, é um padre católico. Ele falava: Deus te abençoe, com a mão, né? O que os amigos, o que as pessoas dizem aqui, é que ele estava bastante contente de ter sido capturado. Ele sabia de fato o que aguardava ele e estava se preparando para enfrentar o martírio. Entre essa captura, entre ele chegar na Inglaterra e essa captura dele, que ele escreve duas obras, não são necessariamente obras, né? Mas enfim, são dois escritos dele famosos. O primeiro é o Desafio de Campion, né? Ficou conhecido como Desafio de Campion. Ele escreveu um texto desafiando o conselho real, né, o conselho privado da rainha, a debater a fé anglicana. Então ele escreveu e mandou para eles, falou assim: eu sou Edmundo de Campion, eu estou aqui na Inglaterra disfarçado, as pessoas têm como me encontrar, se vocês estiverem dispostos, a qualquer hora e lugar, nós podemos debater a fé anglicana, e se vocês forem honestos, como eu imagino que são, vão perceber que isso é uma mentira completa, vão se converter ao catolicismo, a rainha também, e tudo ficará resolvido, né? Então, ele tinha essa ousadia. E é curioso, porque ele foi um homem chamado à vida acadêmica, à vida intelectual. Ele era professor de Oxford, ele foi dar aula em Praga. E, de repente, ele se vê numa missão de batalha mesmo, né? Se vê num campo de guerra ali. E ele luta com as armas que ele tem, né? Ele escreve, ele tenta convencer as pessoas. O outro, e esse escrito, né, desse desafio, ele coloca lá no final: se eu for pego e morto, tem pessoas com cópias desse desafio e ele vai ser espalhado por toda a Inglaterra e vão saber que os senhores não aceitaram debater comigo. Preferiram me matar a debater a fé de vocês comigo. Então, sugiro que debatam comigo ao invés de me matar. Depois de um tempo, ele escreveu uma outra ideia que eles tiveram. Ele teve com os amigos, eles acharam uma prensa clandestina que os católicos mantinham lá na Inglaterra. E ele escreveu as tais 10 razões que provam a veracidade da fé católica. Mas não são, né, razões teológicas, não são as únicas exclusivas razões que provam a veracidade da fé católica. São 10 pontos que ele levanta para combater a heresia anglicana, sobretudo pela influência de Lutero e de Calvino. E nessa prensa clandestina eles mandam fazer 400 cópias desse livrinho e na madrugada eles espalham nos bancos de Oxford. Eles sabiam que se alguém fosse ler aquilo ia ser em Oxford, não adiantava espalhar aquilo em Manchester ou em Liverpool, porque iria virar peso de... iria virar batente de porta, né? Peso de porta, né? Então eles espalharam aquilo em Oxford e aquilo ficou muito famoso na Inglaterra na época, né? Então Edmundo ficou conhecido como o sujeito que estava disposto e desafiando toda a igreja e o estamento da época a debater a fé católica. E nessas 10 razões é muito curioso, porque não é um tratado apologético de história, de filosofia, de teologia, não. Lá ele apresenta o início do argumento dele,
E ele sempre finaliza dizendo, bom, é aqui que eu vou começar a minha argumentação. Então eu vou, vou passando aqui, né? Essas são as 10 razões, aqui tem uma cópia do livro, né? Escrito em latim, ele escreveu em latim, claro, não em inglês. Então, por exemplo, o primeiro, que é das Sagradas Escrituras, ele não é longo para provar que as Sagradas Escrituras suportam, né, dão suporte à fé católica. Ele diz, olha, a fé católica está suportada nas Sagradas Escrituras por causa disso, disso e disso. Vocês cortaram, Lutero cortou esse livro, Calvino cortou o outro, o Beza cortou o outro, vocês não fazem ideia do que são as Sagradas Escrituras, vocês estão mutilando elas, e eu vou provar para vocês que vocês estão errados. Próximo tema, né? Sentido das Sagradas Escrituras. Então, vocês deturparam completamente o sentido das Sagradas Escrituras, vocês trocam o sentido das palavras, vocês dizem que ela dá suporte aos mais absurdos teológicos que vocês falam, não é verdade, e eu vou provar para vocês, no nosso debate, que vocês estão errados. Então, não é que ele aprofunda muito, mas ele é muito provocativo, e ele diz, olha, é aqui que eu vou argumentar. E são esses os 10 pontos. Quando eu terminar, para não ficar muito vai e volta, eu termino da vida dele e depois eu falo, porque eu estou com as 10 razões aqui. Então, é um livrinho bem, bem pequenininho mesmo. Tem alguns trechos muito interessantes. Até para nós aqui, né, nós que aprendemos muito da fé católica lendo cartas provocadoras, né, para os outros, é bastante interessante ver um pouco da língua de Santo Edmundo aqui, bastante ferina. Né? Aqui tem uma outra cópia, né, do está no museu, Santo Edmundo Campiano. Enfim, voltando, né, quando ele é capturado, os caçadores de padre, que tinham caçadores de padres nessa época, né, eram caçadores de recompensa, porque se oferecia dinheiro por padres capturados, por missas que eram denunciadas, enfim. Quando ele chega na Inglaterra, levam ele para... Quando ele chega em Londres, levam ele para a Torre de Londres, onde esses padres eram colocados em cárcere, e ele fica na cela privilegiada, né, na melhor cela da Torre de Londres, que era chamada de Little Easy, ou seja, uma tradução livre a pouco fácil. Né? E aí eu fui procurar uma foto dessa cela e achei, né? É isso aqui. Aí quando eu achei a foto, eu falei, puxa, essa imagem, essa foto tá ruim porque pegou um ângulo só, né? Queria ver ela inteira. É, porque tem para cá. E aí eu descobri que essa aqui é a cela inteira, na verdade. Ela foi feita de uma forma que é impossível esticar as pernas sem ser de pé. Então não é possível sentar esticando as pernas, não é possível deitar nela. E foi nessa cela que ele foi colocado. Ele ficou alguns meses aí na cela. Saía, voltava, e ele conta, né, as pessoas contam que ele ia fazendo jejuns, ia rezando, se preparando, porque ele sabia que em breve ia ser o julgamento dele e que, obviamente, ele ia ser condenado. Começou a se espalhar fake news, né? Começou a se dizer que ele havia negado a fé. Então começou a circular um boato em Londres de que o Edmundo, sabe o Edmundo, nas 10 razões... ele negou a fé católica, prenderam ele e agora ele está com a rainha, né? E ele fez saber que era mentira, né? As pessoas com quem ele tinha contato, quando ele era transferido, ia comer, ia tomar, sei lá, um banho de sol, não sei, ele gritava, né? Eu sou católico. Não deixava, né, que ninguém soubesse. Foi oferecido para ele, enquanto ele estava preso, dinheiro, terras, ofereceu para ele, para chegar a oferecer que ele virasse o arcebispo da Cantuária, né, para que ele abandonasse o catolicismo e virasse, né, o principal conselheiro espiritual da rainha. Falou, é sua última chance. Sabiam que ele não ia aceitar também, né? Então é fácil, né? Promessa do último colocado, né, em campanha eleitoral, né? Não vai ganhar mesmo, pode prometer qualquer coisa, né? Então eleição de grêmio, de escola, né? Vou pôr o bebedouro de refrigerante. Vamos ganhar, né? Quem não ganha é fácil. Foi oferecido isso para ele, ele negou. Negou todas as propostas. Quando ele já estava totalmente fisicamente e psicologicamente quebrado, eles surgiram lá na Little Wiz, na cela dele, e falaram, Edmundo, temos uma boa notícia para você.
Sabe o debate que você queria fazer? Vamos fazer agora. Então, por 3 vezes eles fizeram o tal do debate das 10 razões, de um dia para o outro. Ah, então vai ter o debate, tá? Nós vamos aparecer aqui algum dia. Então, ele ia... Como se dizer? Era uma coisa sádica, assim, né? Um circo sádico, porque pegava aquele homem quase nu, esquálido, magro, que não via o sol direito. Como? Sem dormir, né? Nessas condições, sentavam ele numa cadeira e falavam: agora me prova o sentido da... Por que a patrística prova a verdade da fé católica? Quer dizer, uma humilhação, né? Na verdade. E conta-se que ele não foi mal nos debates, né? Ele ainda guardava muito do que ele estudou. Ele não tinha acesso nenhum, obviamente, a livros, a preparação, a ajudantes, nada, mas ele ainda conseguiu debater com aqueles homens, porque eles também não iam preparados para o debate, achavam que ia ser só uma humilhação. E quando viam que o homem estava ali respondendo e falando coisa com coisa, ah, tá bom, tá bom. Então encerrava aquilo lá, joga ele de volta na cela. Mas chegaram a fazer, né? os tais debates. Passou por torturas diversas. Aqui tem a tal da... Eu não sei qual seria o nome em português, a tradução literal, cremalheira, né? Aquilo que se amarra a pessoa pelas pontas e vai puxando até que ela tenha a sensação de que, nossa, os membros vão ser arrancados do corpo, né? Quando a pessoa está com a sensação, você afrouxa de novo e aí começa a esticar novamente, né? Então é uma sensação de que o braço vai ser arrancado mesmo do corpo, não chega a ser arrancado, volta. Essa tortura era a tortura comum aos católicos, né, que eles faziam. Ele passou por isso diversas vezes nesse período. Até que chegou o dia do julgamento dele, né? O julgamento durou 3 dias, né? O júri se reuniu por 3 horas e o condenou, obviamente. Foram culpados de traição, esse foi o crime. E antes do veredito, o juiz deu a palavra para o Edmundo. Falou que o senhor quer falar alguma coisa antes dos jurados irem deliberar, digamos assim. E ele falou, a única coisa, vou ler, né? Ele diz: a única coisa que temos agora a dizer é que se a nossa religião nos torna traidores, somos dignos de ser condenados. Mas de outra forma, somos e temos sido tão bons súditos à rainha. Ao nos condenar, vocês condenarão seus próprios ancestrais, todos os antigos bispos e todos os reis, e tudo que já foi glória na Inglaterra, a Ilha dos Santos e a filha mais devota da Sé de Pedro. Então, ele disse antes do veredito, ele disse: se vocês nos condenarem, vocês estão condenando a história da Inglaterra. Porque se ser católico na Inglaterra... Como? Muito bem, Pedro, uma contradição bem... Vocês vão... Porque a história da Inglaterra é católica. Desde Agostinho da Cantuária, mandado para catequizar aqui por São Gregório Magno, vocês vão dizer que toda essa gente, durante 1000 anos, é traidora da rainha, traidora dessa monarquia que vocês defendem. Bom, mas não adiantou nada, ele foi condenado, óbvio, um julgamento mentiroso, né? Como é aquela coisa, né? Algum dos senhores que comentou outro dia, né? Que alguém estava se lamentando: puxa vida, né? Nosso Senhor foi condenado injustamente, né? Puxa, só faltava ser condenado justo. Né? São Tomás More, né? O próprio São Tomás More que falou, né? Só faltava ser condenado. Puxa. Nosso Senhor foi condenado injustamente. Poxa, só faltava ser condenado justamente, né? Foi injusto, claro. Quando os jurados deliberam que ele foi condenado, o juiz então lê a sentença, né? O júri diz se é condenado ou não, a sentença cabe ao juiz. Então o juiz leu a sentença. Qual é a pena, né? Então você vai voltar à Torre da Inglaterra, os senhores serão levados de volta a Londres, o julgamento foi nas cercanias ali, não sei, amarrados em cavalos, para o lugar da execução. Lá vocês serão enforcados, suas partes íntimas serão cortadas, suas entranhas serão arrancadas e queimadas à sua vista. Então suas cabeças serão cortadas, seu corpo será dividido em 4 partes, serão eliminados ao prazer de sua majestade e que Deus tenha piedade de suas almas. Essa foi a sentença. Quando ele terminou de ler a sentença, ele deu a palavra ao réu, né? Agora condenado. Era o
costume legal. Fala, bom, o senhor ouviu a sua condenação, tem algo a dizer? E ele começa a cantar um Te Deum. Ele e os outros três padres. Né? Bom, era uma época de muita chuva em Londres, então ele foi amarrado nos cavalos, da mesma forma que ele, né, foi passando pelas ruas todas enlameadas, ia sendo sujo. Então chegou em Londres, naquela praça Tyburn, né, onde ficava a árvore, onde os católicos eram enforcados. Aqui tem umas imagens, essas gravuras, vai ser são boas para se olhar os detalhes, né? Mas assim, de longe é mais difícil. Mas aqui é ele sendo levado, né? Amarrado, que não tem muita perspectiva, para ser enforcado. Aqui já é ele enforcado nessa, esse triângulo, né? Eles falam que aqui era a árvore de Tyburn, era aqui que eles enforcavam os católicos. Então ele chega lá já todo enlameado, né? Todo sujo, né? Como se fosse um verme, né? Não se reconhecia nele quase humanidade nenhuma. Aqui, né, Edmundo Campiano, não vou conseguir ler esse latim antigo. Aqui uma pintura do que era a praça, né, aquele triângulo. E aqui é ela atualmente, né? Eles deixam até uma marca, ó, aqui ficava a árvore de Tyburn. Hoje é uma calçada, né? Como se nada tivesse acontecido, né? Quantos mártires foram feitos aqui. E hoje é um cartão postal, né? Um centro de visita. Então, quando chega o como é o nome do sujeito que mata o Carrasco. Quando o Carrasco chega, ele pergunta: o senhor quer falar alguma coisa, né? O senhor quer se arrepender? O senhor quer ter uma última chance? Quer fazer um apelo, alguma coisa? E ele fala: olha, meu senhor, eu sou católico, sou um padre católico, é nessa fé que eu vivo, e nessa fé eu tenho o prazer de morrer. Então eles chamam um padre anglicano para ouvir as últimas lamentações e orações. Quando o padre chega perto, ele fala: o senhor não é padre, não tenho nada para dizer para o senhor. Deus é o meu juiz, e o que eu tinha para falar, eu falei para os meus companheiros. Né? Ele foi martirizado junto com outros dois padres, né? Ele e mais três. Então, ele é enforcado, e aí é feito tudo aquilo que está dito na sentença. Começa as pessoas que relatam o martírio de São Edmundo usam literalmente a expressão banho de sangue. Teve um banho de sangue nessa praça Tyburn. E aí é muito conveniente lembrar da famosa frase de Tertuliano, né, que o sangue dos mártires é a semente da Igreja. Depois foi se coletando diversos depoimentos ao longo do tempo de diversos católicos convertidos que diziam: eu estava presente na execução de Santo Edmundo, eu vi aquilo. Né? Então, não é que magicamente na hora todos viraram católicos, mas depois com o tempo foi se percebendo que, nossa, quanta gente aqui que se converteu recentemente e que estava lá, que viu aquela execução, né? E que estava naquele banho de sangue. Notadamente, um poeta inglês que escreveu uma poesia sobre Santo Edmundo depois, e ele conta nessa poesia que ele recebeu gotas de sangue nele, voou sangue de fato nele, de Santo Edmundo, e ele sai daquele momento chocado, porque as execuções eram comuns, mas aquele nível de crueldade ele nunca tinha visto, e ele sai de lá e se converte católico, porque ele olha para aquilo e fala: não é possível que esse homem não acreditasse muito na fé dele, porque para morrer desse jeito a fé tem que ser tremenda. E ele foge da Inglaterra, vira padre, vai estudar naquele colégio do Cardeal Allen na França, volta para a Inglaterra em missão, é capturado e é martirizado também. É um poeta, tem o nome dele aqui, Henry Walpole. Então essa é a história de Santo Edmundo de Campion. É uma história, um martírio bonito. Aqui tem, está exposto, não vou saber onde, em algum lugar da Inglaterra, essa é a corda da forca dele. Está sem perspectiva aqui, mas essa é uma relíquia, né? A corda que foi utilizada no enforcamento dele. Aqui ele sendo torturado, depois ele sendo enforcado. Aqui um desenho dele,
A iconografia dele é sempre com essa faca no peito e a corda da forca no pescoço. A faca no peito é um jeito sutil de dizer que ele foi estripado, né, depois de morto. Aqui é uma pintura daquele pintor atual, aquele espanhol, né, Raul Bressosa. Ele fez para uma faculdade dos jesuítas nos Estados Unidos, uma pintura para um altar, que está até tendo uma missa, para Santo Edmundo de Campion, 1581, em Tyburn. Aqui tem até mais bonito a imagem. Essa é a história da vida dele. E aí, eu vou, para fechar, ler alguns brevíssimos trechos do que ele escreve, porque a gente falou tanto que ele escrevia bem, que era interessante, mas sem ler, né, sem saborear um pouco do escrito dele, não tem tanta graça. Né? Então, ele, conclamando os nobres, os membros do conselho ao debate, ele diz: restou a mim, já que pelo que vejo, bispos anglicanos preparam-me torturas e não debates, explicar a vós as razões das minhas ações, indicar pontos capitais de meu argumento e suas fontes, que tanta confiança me inspiram. Peço-vos que queirais ser salvos. Daqueles que aceitarem este meu apelo, espero sem a menor hesitação que todo o resto se guiará. Dai vosso zelo a este assunto, suplicai a Cristo e acrescentai os vossos esforços. Então, verdadeiramente, percebereis como essa questão, o desesperar-se de nossos adversários, e como eu, tão solidamente fundamentado, desejo o debate com um ânimo largo e sereno. Quando ele vai falar das 10 razões, então ele vai falar, por exemplo, das Sagradas Escrituras. É assim que ele abre as 10 razões. Esse pedaço é curioso porque de certa forma, até uma... Essa argumentação e uma próxima que eu vou ler são argumentos que até eu já vi o professor Orlando escrevendo umas cartas. Né? Então, ele diz aqui: dos muitos sinais que indicam a falta de confiança dos meus adversários em sua própria causa, nenhum fala tão alto quanto sua vergonhosa violação da majestade da Bíblia Sagrada. Por quê? Depois de desprezarem as vozes e juízos das outras testemunhas da revelação, nada lhes restou para manterem seu argumento, se não lançarem suas mãos com força sobre os livros sagrados, mostrando assim estarem combatendo pelas últimas razões que lhes restam. Querem experimentar até os recursos extremos e brutíssimos para manter seu argumento de modo desesperado e desastroso. Qual foi a causa dos maniqueus terem descartado o Evangelho de São Marco e os Atos dos Apóstolos? Desespero. Pois esses volumes são um tormento àqueles que negaram que Cristo nasceu de uma virgem e que fingiram que o Espírito só desceu dos céus aos cristãos quando seu pretenso paráclito, um persa desprezível, surgiu do nada. Qual foi a causa dos ebionitas terem descartado todas as epístolas de São Paulo? Desespero. Enquanto as epístolas retivessem sua validade, o costume da circuncisão que eles queriam restabelecer foi superado como um anacronismo. E por que Lutero, um apóstata vergonhoso, chamou a epístola de Tiago de belicosa, exasperada, árida e com valor de palha, além de indigna do espírito dos apóstolos? Desespero. Se aceitasse essa epístola, aquele que afirma a justiça consiste só na fé, confessar-se-ia sem razão e romper-se-ia ao meio. Por que os cãezinhos de Lutero excluíram subitamente do cânon genuíno dos livros de Tobias, Eclesiástico, Macabeus e, por ódio a estes, muitos outros acusados da mesma calúnia? Desespero. Nesses oráculos, esses seguidores de Lutero são eloquentemente refutados quanto ao patrocínio dos anjos, ao livre-arbítrio, aos fiéis defuntos e à intercessão dos santos. Depois, para falar, um dos argumentos é da natureza da igreja. Né? Então ele diz que em toda a Sagrada Escritura e que toda a patrística fala da igreja como uma mesma igreja, como uma só igreja. Né? E que não haveria contradição entre várias igrejas e que, de repente, 1.500 anos depois de Nosso Senhor morrer, que se descobre o que era de fato a igreja. Né? Então, ele diz aqui, ele está dizendo como os hereges negam as escrituras, que se referem tanto à igreja, e aí ele começa dizendo: os hereges não são ousados a ponto de se contrapor a tão sonoras afirmações que por toda a escritura nos recordam da igreja. Então, astutamente, mantiveram o nome da igreja, enquanto que, mudando sua definição, aboliram sua realidade. Delineiam a igreja com propriedades tais que a ocultam dos homens e tornada invisível como uma ideia platônica. Pouquíssimos homens a vislumbram como que por uma intuição secreta. Ou seja, somente aqueles que, singularmente inspirados, percebem pela inteligência esse corpo de ar e inspecionam por um olhar sutil os participantes dessa associação. Onde está a clareza? Onde está a simplicidade? Quais escrituras, quais exegeses, quais padres da igreja retratam de forma simples?
Existem as cartas de Cristo às igrejas da Ásia, de São Pedro, de São Paulo, São João e de outros, para outros destinatários. Frequentes menções nos Atos dos Apóstolos sobre como as igrejas começaram e se propagaram. E essas igrejas? Eram evidentes apenas a Deus e aos homens santos ou também aos cristãos de todas e quaisquer condições? Ou seja, de certa forma, ele percebeu um pouco da gnose ali, né? Do quanto a gnose inspirava um pouco o protestantismo. Não, a igreja é só para quem a percebeu, a igreja tá aqui no meio de tudo, né? E ele diz, mas a necessidade, essa frase é muito boa, né? Mas a necessidade lógica é, sem dúvida, uma lança dura, né? Então, ele vai dizer, é muito difícil lidar com a lógica, né? No caso desses homens. Finalmente, aqui um pedaço que é uma argumentação muito boa, que ele diz, dos fatos que comprovam a veracidade da fé católica é a história. Ele está em 1580 e ele diz, bom, até hoje a história é coerente com a história da igreja, não tem nada levantado na história que vá contra, inclusive a história escrita pelos nossos inimigos. E é muito bonito como ele escreve, ele enumera diversos historiadores e ele fala, o que narram eles? Os nossos louvores, progressos, vicissitudes, inimigos. Sim, em verdade que observeis atentamente, aqueles que dissentem de nós com ódio capital, como Felipe Melancton, Pantaleão, Funke e os centuriões de Magdeburgo, ao se aplicarem a escrever a cronologia ou história eclesiástica, se não compilarem os feitos memoráveis dos nossos, nem enumerarem fraudes e vilanias dos inimigos contra a nossa igreja, deixariam passar 1500 anos em silêncio? Além disso, considerai os historiadores dedicados a uma região em particular, que curiosos e operosos escrutinam as atas de um único povo, eles, que têm sua própria Esparta, a qual desejam enriquecer de todos os modos, e polir as arestas, não calam sobre banquetes, túnicas, longas mangas e cabos de punhal, esporas douradas, miudezas tais, que têm o sabor de novidade. Portanto, se ouvissem sobre alguma mudança na religião, ou algo que degenerou em comparação aos primeiros séculos, muitos deles o contariam, se não muitos, pelo menos alguns. Se não alguns, sem dúvida alguém contaria. Contudo, nenhum deles, nem benévolo, nem malévolo conosco, de modo algum, relatou algo ou indicou algo contrário à nossa história. É bastante bonito, né? Então, eu acho que do que eu tinha separado para ler é um pouco isso. E aí no final, o último, né, a décima razão, ele chama de o testemunho comum da humanidade. E aí é muito bonito porque ele separa em várias partes, né, da humanidade, provando que em todas elas fica clara a verdade contida na fé católica. Então ele vai falar, olha, o testemunho do céu prova a verdade da fé católica, porque no céu estão os santos católicos, porque Nossa Senhora está no céu, e Nossa Senhora é da fé católica, porque Nosso Senhor está lá, né, por causa de todos os nossos santos. E, ao mesmo tempo, ele fala do testemunho dos condenados. E ele diz que todos que estão lá condenados, todos não, mas enfim, ele enumera muitos dos condenados e diz por que eles estão condenados, por que nos perseguiram, por que os muçulmanos estão condenados, porque derrubaram os nossos templos, por que os hereges estão condenados, porque negaram as nossas verdades. Então ele vai listando, depois ele fala aí ele vai falar um por um, dos judeus, dos pagãos, dos apóstatas, dos cismáticos, passa por todos os citados ali nas orações da Sexta-feira Santa, dizendo que o testemunho deles, seja de virtude ou de vício, demonstra a verdade da fé da igreja. Então é bastante interessante. Quem quiser, eu empresto, acho que é fácil de encontrar, não em português, mas em inglês, acha fácil. Ele escreveu em latim, mas tem a tradução em inglês. Mas é bem curtinho, dá para ler muito rápido e é bastante interessante. Não vai nos dar argumentos para discutir por aí, mas vai, de certa forma, solidificar um pouco a nossa fé. E falando em latim, eu esqueci desse detalhe, na hora que ele foi ser martirizado, né, para ser enforcado, o padre que estava lá, antes do martírio, aquele padre anglicano, falou, bom, então, já que nós estamos aqui, vamos rezar um credo. E começou a rezar em inglês, e ele começou a rezar em latim. E aí o padre parou e falou, mas o senhor está rezando o credo, pode rezar em inglês, como todos nós? Ele, eu prefiro o latim, que é uma língua que eu e Deus entendemos diretamente. Não quero línguas intermediárias, né? Bastante interessante. Mas era isso, né? São Edmundo, né? Rogai por nós, né? Acho que era isso. Alguém quer comentar, falar alguma coisa?
É isso? Vamos rezar, Padre? O senhor reza? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Nossa Senhora, do carne. Rogai por nós. Santo Divino. Rogai por nós. Amém. Pai, Filho e Espírito Santo.